Vocês conseguiram assistir? Foi, para Sim. mim foi de boa. Tá. Tão legais as suas aulas, né? Do semestre passado, eu achei. É muita coisa, né? Mas. Olha só. Vamos fazer uma recuperação aqui. Umas coisas que vocês estão com dificuldade de entender. Que é difícil mesmo, gente. O negócio é complicado. Mas é muito importante porque quando a gente chegar no Bolsonaro, a gente vai. Agora está calor aqui, acreditem. Fiz uma ginástica, estou suada. Quando a gente chegar no Bolsonaro. Ah, beleza, Ana, beleza. Quando a gente chegar no Bolsonaro, a gente vai. Vocês já viram o negócio do fundo, tá? Da política de fundos? Vocês têm que entender o seguinte: foi o Fernando Henrique que empreendeu essa política, tá? Que ela já tinha sido empreendida nos anos 70, durante a ditadura militar. Ei, Cristiane, o que vocês têm que entender, o principal é o seguinte, nessa política de fundos não tem dinheiro novo. Isso é que é impressionante, né? Foi o que a gente discutiu na última aula de financiamento. Tá legal. Ah, Ah, obrigada. tá. Então, o que que acontece? É uma estratégia esperta, como diz a Elisete no texto dela, tá? Para fazer com que os entes federados, se eles próprios paguem a educação básica, entendeu? Então, o governo federal quase não contribui com a educação básica, contribui muito pouco por causa dos fundos. Aí você pensa, como assim, graças aos fundos? Porque o fundo, ele consegue redistribuir a pobreza, tá entendendo? O pouco dinheiro que, a lógica é essa. Então, você tem um estado que tem cinco municípios, enquanto tem aquele quadrinho que a gente fez lá, né? Enquanto tem um município que poderia pagar um pouco mais para os seus professores, o que que ele vai fazer? Ele vai repassar o dinheiro para o que tem menos, porque vai juntar tudo num pote e vai redistribuir igualmente, né? Aí você pensa, poxa, igualmente é uma coisa legal, fazer as coisas igualmente é um bom princípio, né? É um bom princípio, mas o problema é que seria legal se isso acontecesse, não seria legal se isso acontecesse em hipótese alguma. Acho que a política de fundos é uma furada sempre. O que que a gente deveria, eu particularmente penso assim, né? O que que a gente deveria lutar? A gente deveria lutar para maior comprometimento, maior responsabilidade do governo federal com a educação básica, tá? Então, o que isso é descentralização? Isso é outra coisa que fica confuso de vocês entenderem, porque às vezes esse termo centralização e descentralização, eles têm valência, eles têm significados diferentes dependendo do sentido. Eles são relativos, evidente, né? É centralização em relação a quê? É descentralização em relação a quê? Então, uma coisa pode ser centralizada em relação a um ente federado e descentralizada em relação a outro, tá? Então, o que vocês têm que entender é o princípio filosófico que está por trás do Estado neoliberal. O que é o Estado neoliberal? Ele economizar recursos, ele ficar enxuto, ficar pequeno, ficar o Estado mínimo, né? Então, ele deixa de investir em saúde, deixa de investir em segurança, deixa de investir em educação. O governo, quando eu estou falando Estado aqui, é Estado com E maiúsculo, tá, gente? Tem essa diferença também. Tem os estados e o Estado, que é o governo central, né? Então, ele não está centralizando nada. O que que ele centraliza? Ele centraliza a avaliação. Os resultados ele avalia, que é muito cruel. Porque ele não dá os dinheiros, entendeu? Ele não dá aporte financeiro, mas avalia os resultados. Então é perverso o negócio, né? Dentro desse jogo, ele não dá dinheiro e avalia os resultados. Quem é que se dá bem? A escola privada, a escola rica. A escola privada é rica, porque a escola privada também, a rede privada não é homogênea, né?
A gente sabe que tem escolas privadas que são fracas, que são pobres, né? Essas são piores ainda. Então, a gente tem... Ai, meu Deus, vai começar a alergia, peraí. Ai, semana passada eu tive uma crise alérgica. Então, o que eu estava falando? Assim, então, quem se dá bem é quem tem recurso. Por exemplo, agora eu vou até dar para vocês uma coisa, um exercício que eu estou fazendo com os alunos do primeiro período, na disciplina de leitura e produção de texto. Eu propus a eles fazer um texto a partir dos dados do censo que recém saíram, né? Os resultados, os dados do censo de 2021 saíram agora em 2022. Então, a gente pega os gráficos, o que que a gente vê? Nesses anos de pandemia, a gente teve muita perda na rede pública, né? A rede pública piorou em relação à rede privada. Por quê? Porque o governo federal não repassou recursos. Isso foi feito no mundo inteiro, todos os países inteligentes, né? No Japão, na Coreia, na Europa, se os governos centrais repassaram muito dinheiro para fazer essa educação, que é muito mais cara. A educação online é muito mais cara, né? Precisa de muito mais recursos para ser feito. Então, a gente não fez isso, então piorou, tá? Então, quando a gente fala em descentralização, isso é uma característica da ideologia neoliberal, é descentralizar. O que é descentralizar nesse caso? É você, o governo central repassa suas responsabilidades para os entes federados periféricos, tá? Porque a gente tem uma União, que é o governo central, e aí depois tem os estados, e dentro dos estados tem os municípios. Então, você tem centro e periferia nesse sentido, tá entendendo? O centro fica lá em Brasília, ali que tudo está centralizado, deveria estar mais coisa centralizada, eu acho, né? Por exemplo, a coordenação da campanha contra a Covid, por exemplo, contra a pandemia, deveria ter sido mais centralizado, não foi, né? Também foi descentralizado. Tipo assim, cada município que se vire, vocês, cada um que se vire com o que tem, né? Então, é essa lógica, tá? Aí, o Fernando Henrique, qual é o primeiro marco legal? Esses termos vocês têm que começar a usar, tá? Qual é o primeiro marco legal que garante essa política de descentralização? É a própria Constituição de 88, que foi uma Constituição muito bacana em vários aspectos, mas não em todos. Por exemplo, o PT, ele não assinou a Constituição de 88, tá? E na época, eu, que era jovem, né? Eu fiquei orgulhosa do meu partido de não ter assinado, porque também achava que a Constituição de 88 não era revolucionária o bastante, né? Ela deveria ter sido mais progressista do que foi. Mas foi aquela história, foi o que podemos chegar, né? Porque tinha tanta disputa, tantos interesses, a gente conseguiu aquilo. Mas o que que a gente perdeu na Constituição? Isso, justamente, ela já tem essa marca de descentralização. No que ela tem essa marca de descentralização? Quem sabe me dizer? Se eu fizer essa pergunta, sei lá, numa prova. A gente pode dizer que na Constituição Federal de 88 houve vários progressos para a educação pública, mas ela também peca pelo outro lado, porque tem um aspecto nela que contribui, que é um marco para a descentralização da educação básica. Como é que vocês responderiam isso? O que que ela faz? Qual é o dispositivo que ela tem que faz descentralizar a responsabilidade da União para os entes federados menores?
Quem lembra? Isso é básico, gente. Pois então, isso aí vocês não estão conseguindo operar com as coisas. É uma pergunta muito fácil que eu estou fazendo. É que vocês estão acostumados com o esquema escolar que vocês decoram as coisas e não pensam, não raciocinam. E a gente aqui está raciocinando, tá? É facinho. Quando eu disser, vocês vão saber. Mas vocês não conseguem associar uma coisa com a outra. Quando na Constituição ela divide as responsabilidades, né? Ela diz o quê? Que ensino fundamental é para o município, que ensino médio é para os estados, não é isso? E qual é a responsabilidade da União? Quem lembra? Isso aí, gente, sem saber isso, fica realmente difícil. É, das escolas e universidades federais. Exatamente. Todas as instituições federais, independente da etapa de ensino. Que é uma coisa que pouca gente sabe, Eiza. Tá? Isso é muito importante você É, eu saber. lembro porque eu fiz essa pergunta, porque eu falei até errado, falei que era As o R, universidades, alguma coisa né? assim. E aí a senhora Exatamente. explicou que era federal. E você guardou muito bem. Parabéns. Isso é bom. Né? Porque é muita coisa, mas é bom a gente ficar de olho. Gente, a gente está no meio de um momento. Vocês viram o que aconteceu com o ex-ministro da Educação? Foi preso. Vocês não souberam disso? Então, o ministro da Educação, esse último, ele foi preso por falcatrua, tá? Por quê? Por corrupção, viu hoje pela manhã? Pois é, corrupção para liberar dinheiro. Quem é que ganha dinheiro desse fundo ainda por cima, sabe? Na verdade, não é desse fundo, é do FNDE. Mas é um fundo pequeno, né, que o governo repassa e só repassa, privilegia aqueles que são do mesmo partido que apoia o presidente. É uma coisa proibida, né? Então é uma coisa muito doida, a gente tem que ficar de olho, porque esse tipo de corrupção acontece nas melhores famílias, às vezes acontece bem pertinho da gente, né? Então, quando existe dinheiro público, qualquer coisa que seja bolsa, por exemplo, bolsa estudantil, para quem vai dar? Quem vai ficar no, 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 no. Quem vai ter direito ao alojamento estudantil? Quem vai ter. Entende? Isso tudo não pode ter troca de favor, não pode privilegiar ninguém, tem que ser um edital completamente isento, porque senão é corrupção, o cara está sendo preso precisamente por causa disso. Então a gente tem que entender, né, essa disciplina aí serve para a gente instrumentalizar vocês para entender. Então, repetindo, o Fundef, baseado nesse dispositivo da Constituição Federal, que quando ela faz isso, gente, qual é a responsabilidade que fica para a União? Muito pouca, tá? A União, além das instituições federais, como a Isa bem lembrou, ela tem também a função de avaliação, né? Todo o Enem é o governo federal que faz, né? O Saeb, o Provinha Brasil, todos esses esquemas de avaliação é a União que é responsável. Então, ela é responsável pela avaliação, pela manutenção das instituições federais de ensino, qualquer que seja o nível, e também por uma outra coisa muito importante, que é a redistribuição dos recursos. Mas dos recursos de quem? Dos recursos dos próprios estados e municípios. Ela que gerencia, tá entendendo? É a União, o governo central, ele faz recolher os dinheiros, faz os cálculos e redistribui. Ele não bota dinheiro novo. Por que que a política de fundos? A pergunta era essa, né? Como é que o Fernando Henrique Cardoso tinha conseguido expandir o ensino fundamental com poucos recursos? Como é que consegue isso? Né? Consegue com o Fundef, porque ele deixou para os municípios a responsabilidade do ensino fundamental, que é fundamental, como o nome diz, né? Então, assim, o ensino fundamental, que é fundamental, como o nome diz, ficou sob responsabilidade dos municípios, que são os entes federados mais frágeis, os que recolhem menos dinheiro, os mais pobres, entendeu?
Então, isso, o que aconteceu? Uma expansão precarizada. Tá? Aí, o que a gente viu? Quando o PT estava na oposição ao Fernando Henrique, ele fez muitas críticas em relação a isso. Né? E quando virou governo, o que que fez? Ampliou esta política. Ampliou essa política não só para o ensino fundamental, mas para toda a educação básica. Tá? Então, ele, em relação ao... Espera aí, Juana. Bem-vinda, Juana. Não estou te vendo. Então, o PT, ele frustrou, né, a gente, assim, por conta disso. Hein, Juana? O que se esperava que o PT fizesse? De alguma forma, garantisse, ao contrário, né, maior destinação de recursos para a educação básica. Mas ele pegou essa lógica, que era só para o ensino fundamental, e estendeu ela para toda a educação básica. Então, como tinha muito mais matrícula, ele aumentou o número de fontes de recursos, né? Por exemplo, o ICMS, que agora o Bolsonaro, o que ele está fazendo? Quando ele baixou a alíquota, né, sobre o ICMS, isso vai ter um golpe, vai ter um efeito muito grande para a educação brasileira, porque esse imposto é um dos impostos que compõe, é uma das fontes do Fundeb. Tá? Então, o Fundeb vai ficar mais fraquinho. Né? E aí, qual é a história? Qual é a participação da União? A União tem que redistribuir e tem que suplementar também. Então, se os entes federados, com esse racha, eles fazem uma vaquinha, gente. Está entendendo? É isso que eles fazem. Eles fazem uma vaquinha, cada estado dá o que tem, cada município dá o que tem. O governo federal gerencia essa redistribuição, fica todo mundo ganhando igual dentro de um mesmo estado. Mas aí o que acontece? A gente nivela por baixo, entendeu? E a União, ela entraria quando? Ela entraria quando esse nível que eles conseguem chegar, essa média, né, estivesse abaixo daquilo que a própria União diz que é o mínimo de qualidade. Então, quando não se chega a esse ponto, a União, constitucionalmente, tem que complementar. Só que ela não faz isso. O Fernando Henrique não fez isso, graças a quê? Graças a uma lei que se chama DRU, Desvinculação de Recursos da União. Né? Porque vocês sabem que, com a Constituição de 88, a gente tem constitucionalmente uma obrigação de destinar recursos para a União, para a educação. A União tem que destinar 18%, que é uma fatia grande, deveria ser. Mas se a gente vê, como vocês viram nos gráficos que eu mostrei, né, do orçamento da União, para a educação a gente destina muito menos. 3%, 3,4%, uma coisa muito pequenininha. Tá? E aí a gente pensa, ué, mas como é que faz isso? Porque não é obrigado constitucionalmente a destinar 18% para a educação? Mas aí eles alegam que estão duros porque teve pandemia, porque teve Copa do Mundo, porque teve Olimpíada, porque teve sei lá o quê, porque teve a guerra na Ucrânia, porque tem que controlar o petróleo, e a educação sempre fica... Né? Porque tem que dar aumento pros policiais, porque tem que ter aumento para os juízes, porque tem que aumentar, por exemplo, o fundo eleitoral. Está entendendo como é que é o negócio? E aí, essa política foi expandida para toda a educação básica no governo Bolsonaro. Tá? Então, a gente hoje vai estudar o governo da Dilma, que foi um governo marcado, uma época marcada por uma crise mundial muito grande, uma situação geopolítica muito desfavorável para o Brasil.
Então, eu acho que qualquer um teria dificuldade de organizar as coisas, mas parece que ela teve especial dificuldade. E tomou, assim, medidas não muito boas, né? Então, a primeira coisa que a gente tem que lembrar, né, é que o governo da Dilma era Dilma e Temer, tá? Então, se vocês olharem assim, né, porque assim, foi golpe, não foi golpe, tá? Acho que foi golpe, sim, mas foi um golpe entre aliados, né? O Temer era aliado político do PT, né? O PMDB. Então, o PT faz alianças espúrias, né? Então, agora mesmo a candidatura do Lula, ele está fazendo aliança com Alckmin, que era inimigo político histórico, né? E é um sujeito assim muito mais conservador e tal. Então, não tem como esperar muito de uma aliança entre Dilma e Temer do PMDB, tá? Esse foi o governo. Antes de começar a falar mal dos governos, para me proteger aqui, eu tenho aqui um atestado de ideologia, tá? Esses aqui são meus filhos votando por mim na urna em 2002, né? Na primeira eleição que o Lula foi presidente, tá? Essa aqui é a Isadora, que hoje em dia está com 30 anos. Esse aqui é o Guido, que está hoje em dia com 26 anos, votando ilegalmente, né? Porque não podia tirar foto, não podia nada, mas eu fiz isso porque eu estava muito orgulhosa, com muito desejo, com muita vontade de que as coisas mudassem, com o PT, com muita esperança, tá? Então eu brinco aqui nesse slide, atestado de ideologia, porque na ditadura militar era cobrado, né, nas universidades, você ter um atestado de ideologia provando que você não tinha nenhum, não, não tinha, não participava de nenhum movimento contra a chamada revolução dos militares, né? E isso, por incrível que pareça, parece que se tornou necessário também na Universidade Federal hoje em dia, né? É importante eu dizer que eu não sou contra-revolucionária, contra a revolução do PT, né? Apesar de fazer algumas críticas, acho que são bem-vindas, né? Já falei para vocês que eu voto no Lula, mas a gente tem que fazer críticas também, tá? Então vamos lá, contexto histórico. O que a gente tinha nesse momento? Tá, esse momento aqui de 2011 a 2016, que foi o período que a Dilma governou, junto com o Temer, né? A gente tinha os reflexos da crise do mercado financeiro em 2008, né? E subsequentes políticas econômicas de austeridade. Vocês lembram o que aconteceu em 2008? Isso acho que foi dito no. No, no, na aula passada do Lula. E vocês devem saber ou não? Alguém sabe o que aconteceu em 2008? Não? Felipe, não? Então, foi uma espécie de uma espécie, não, foi um outro craque, né, das bolsas internacionais, né, do Lehman Brothers, nos Estados Unidos. E foi um quebra-quebra geral, e os governos, né, tiraram dinheiro, todos adotaram essas políticas econômicas de austeridade, porque os bancos privados estavam quebrando, tá? Com, enfim, problemas do mercado financeiro. Com isso, o Brasil também teve que adotar essas políticas de austeridade, que foram a um extremo quando o Temer, depois a gente vai analisar o governo Temer, né? Essas políticas chegaram ao extremo dessa política do teto de gastos, né? Então ele botou, olha, a gente só pode gastar até tanto, muito pouco, né? Então tem que economizar. Tem que apertar o cinto, como se diz, né? Na coisa popular. Isso gerou uma porção de problemas, né?
e manifestações estudantis apartidárias. Essas manifestações, que vocês devem lembrar, em 2013, no Brasil, né, foi motivada por quê? Pelas altas taxas de desemprego, por causa dessa crise mundial, tá? Ficou o mundo inteiro sem dinheiro, né? Uma pobreza, miséria, muito desemprego, grande desigualdade, que, na verdade, gente, a gente continua vivendo essa crise até hoje, né? Essa crise ainda, a gente ainda sofre efeitos dela, que aí ainda piorou com a pandemia, ainda piorou com a guerra da Ucrânia. Então, a gente está vivendo um momento de muita crise, né? Isso provoca o quê? Grande desigualdade e regimes antidemocráticos. O mercado de trabalho não consegue absorver nem mesmo jovens graduados, tá? Nem mesmo jovens que têm qualificação, ensino superior, o mercado não conseguia absorver, não tinha emprego para ninguém, né? Então, esses jovens começaram a atacar os bancos, né? Atacar os bancos, quebrar os bancos, né? Enfim. Essas revoltas eram organizadas pelas redes sociais com apoio do grupo Anônimos e movimentos apartidários. Está faltando um Rzinho aqui. E movimentos apartidários. Tá? Houve protestos na Grécia de 2010 a 2012, foram os primeiros protestos. Eu me lembro muito bem que tinha uma cena que me chamou muita atenção na Grécia, que eram os gregos, jovens gregos, né, com seus diplomas na mão, dizendo: fomos enganados, né, porque a gente ficou um tempão investindo na formação em nível superior e agora a gente não tem emprego. Tá? A Primavera Árabe, de 2011 a 2013, né, que teve início na Tunísia, Oriente Médio, no norte da África, os indignados na Espanha, que é o famoso 15M, né, que ocuparam a Praça Maior em Madrid e ficaram... Vocês não lembram de nada disso? Que aconteceu em 2013? Eu lembro que a senhora falou desse grupo aí da internet, né, Anônimos. Uhum. Eu lembro que faziam até piada às vezes na TV e sim, o negócio estava mais sério. Eles tinham aquela máscara, sim, daquele filme. Não vou lembrar, mas eu lembro. Eles apareciam todos de preto. Se você lembrar, se alguém lembrar, fala. Exatamente. E o Occupy Wall Street em 2011, pânico. E ocuparam a Cinelândia em 2011. Meu filho, aquele menininho que vocês viram votando, né, que em 2003, sei lá quantos anos tinha, ele foi e acampou na Cinelândia protestando. Tá? Então, aqui, olha, a gente tem algumas fotos. Né? Começou isso com a autoimolação do verdureiro Mohamed Bouzizi na Tunísia e atirou fogo nele próprio. Tá? Isso, gente, a história é muito recente, né? É importante a gente saber isso tudo, né? Aqui, olha, isso aqui eu vou mandar para vocês, acho que eu já mandei, não sei, né? Vou mandar de novo para vocês. Aqui o 15M, os indignados na Espanha. Esse movimento na Espanha, por exemplo, gerou um partido... Aqui os anônimos, olha, que a gente está falando, ó, Eisa, aqui a máscara que eu peguei, né? E eles tinham essa coisa que eles falavam: nós somos os 99%. Por quê? Porque nesse período a desigualdade foi... Nesse período, gente, assim, isso ficou mais grave, as pessoas se deram conta, né? Mas o capitalismo, ele cria uma desigualdade muito grande. Então, hoje, 1% da população que tem... Pintor dali... Do quê? Entendi. Máscara, professora. Oi? Não é do pintor? Esse daqui não é a máscara do pintor? Não. Do pintor dali, não. É conhecido, não é? Mas é desse filme, que eu não me lembro o nome.
desse filme que tem movimento. Não, não, isso é muito mais recente. Eu saiba, não, não sei. Pode ser que seja, eu não saiba, tá? Não, não, não sei se a origem é do Dalí, não. Acho que não. Não sei, não conheço, não sei. Vê lá depois. O Vandi, o Bota. Dali é aquele do bigodinho, sabe? É só o bigodinho, não tem. Ah, entendi. Eu lembrei do Salvador Dali, que é o Ah, pintor. entendi, por causa do bigode. Acabou. Tá, Eu entendi. voei aqui, eu É, viajei. pode ter alguma inspiração, vai ver, tem mesmo, né, do É aquele do dadaísmo. assalto do banco lá, que tem uma turma, que faz uma série que você está falando, que tem a Não, máscara? não, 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 é um filme mesmo, é um filme, eu não me lembro o nome do filme, eu vou Eu viajei. procurar. Tá bom. Aí, nesse movimento nos indignados, né, na Espanha, se formou um partido político que se chama o Podemos, né, que era contra a política partidária, né? Então era assim, um partido tipo contra a política, que é uma coisa que essa revolta contra os políticos, né, foi o que gerou o Bolsonaro, que gerou o Trump, que gerou o Dória, por exemplo, né? Essa ideia de que a política, que é uma coisa que eu acho que a geração de vocês vai ter que resolver de alguma forma, né? Porque a democracia foi uma saída, uma aposta da minha geração, digamos assim, né? Para quem viveu a ditadura militar, tinha muita esperança na democracia. A gente achava que a democracia, o sistema democrático, ia resolver todos os problemas, né? Mas não, né? A gente tem uma concentração de renda em 1%, 1% da população só concentra 10% de toda a riqueza do mundo, tá? Então, por isso que o pessoal nos Estados Unidos levantava essa bandeira. Olha, nós somos os 99%, ou seja, 99% estão sendo excluídos, né, do mercado, não tem trabalho, não tem comida, a gente vive na miséria, a gente vive na pobreza, enquanto 1% vive super rico, né, uma concentração de renda muito grande. Aqui estão os gregos, né, na Grécia, e aqui uma dessas barraquinhas aqui é do meu filho, na Cinelândia, tá? Ocuparam justamente contra essas políticas neoliberais, porque, gente, o que que aconteceu? No meio dessa crise, todo mundo perdendo dinheiro, né? As pessoas que tinham dinheiro nos bancos, suas poupanças, perderam dinheiro no mundo inteiro, né? E quem foi que pagou a conta? Os pobres que pagaram a conta, né? Então, houve uma revolta muito grande. As pessoas falaram: não, a gente não quer mais essa política neoliberal, tá? Aqui, olha, contexto histórico, neoliberalismo, o segundo milagre brasileiro e a marolinha. Marolinha não tem H, não. Marola, né? Marolinha. Começam a fazer água. Eu me lembro que eu falei isso no semestre passado, e aí eu descobri que meus alunos não sabiam o que era fazer água, não conheciam essa expressão da professora velha. Alguém conhece além da Vande? Nem a Vande? Não. Eu A gente diz que está não fazendo. conheço. Não. A Não. gente diz que está fazendo água, tipo assim, quando você está numa canoa furada, né? Canoa furada vocês conhecem, né? Então. A canoa furada tem um furo na canoa e começa a fazer água, começa a entrar água na canoa, mas vai entrando devagarinho, né? Vai entrando devagarinho até que a canoa afunda, tá? Essa é a metáfora, a imagem, né? Então, o Lula, como a gente viu na aula passada, ele dizia que a gente estava vivendo um milagre brasileiro, né? Que, na verdade, tem uma autora que chama isso de segundo milagre ou milagrinho, né? Por quê? Porque durante a ditadura militar, a gente teve um momento econômico muito favorável para o Brasil por conta das commodities, né? Por conta do valor do petróleo. Como a gente é um país agroexportador,
né, como a gente vive de vender as nossas reservas naturais, basicamente é isso, e do agronegócio, né, a economia da gente fica muito vulnerável a oscilações no mercado. Né, isso que está acontecendo agora, por exemplo. Então, o petróleo está com valor alto. Não tem como a gente diminuir o valor do petróleo artificialmente, como o presidente está querendo fazer. Né? Não tem como. Agora, se a gente vive de vender um produto que é controlado pelo mercado externo, a gente fica meio vendido, né? A gente fica numa situação ruim. Quando está bom, a gente se dá bem. Quando está ruim, a gente se dá mal, tá? Então, nesse momento, por conta até dessa crise, o Brasil teve um certo momento de glória, assim, porque com a crise nos países centrais, as commodities estavam altas, os valores estavam elevados e a gente pôde ganhar muito dinheiro, né? E com esse dinheiro, o Lula pôde, sabiamente, investir em políticas de transferência de renda, fazer o Bolsa Família, né? Fazer medidas que ajudavam um pouco, muito pouco, tá? A população mais pobre. Né? A crítica que a gente faz é que ele podia ter feito mais, né? Porque, mas também é isso, também não estava sozinho, né? Tem o Congresso que não deixa fazer e tal, tarará, bom, tudo bem. E ele dizia que era só uma marolinha, que a gente estava assim, vocês se lembram, nem disso vocês se lembram do Lula falando que era só uma marolinha? Vamos conseguir superar isso é só uma marolinha para o Brasil, porque nas outras economias no mundo inteiro falava é um tsunami, a crise de 2008 é um tsunami. E o Lula falava que aqui era só uma marolinha. Só que essa marolinha começou a dar água e o nosso barquinho começou a ficar frágil. Tá? E essa doutrina keynesiana, tá? Que é o Keynes, que é um economista que tem um princípio, né? uma escola econômica que acredita que o Estado tem que intervir nas crises e botar mais dinheiro para a economia continuar girando, para a gente não para a crise não se agravar, né? Só que esse modelo começou a apresentar seus limites. E a Dilma, como economista old school, né, que isso vocês conhecem, que é da gíria recente, né, velha escola das antigas, ela insistia nessa doutrina, né? Então, ela continuou com aquela coisa do PAC, vamos fazer o PAC 2, vamos botar mais dinheiro, a gente está em crise, vamos dobrar a aposta, vamos botar mais dinheiro, vamos gastar, vamos se endividar, porque isso aí vai fazer a economia, a gente vai conseguir manter as vagas de trabalho. Essa era a ideia, tá? O ministro da Fazenda, durante o governo da Dilma, era o Joaquim Levy, que a gente brincava, apelidou ele de mão de tesoura. Tá? Por quê? Porque ele fazia cortes em tudo quanto era. Na educação foram vários cortes, como a gente vai ver. Tá? E dentro dessa política tinha a meta de superávit primário para pagar a dívida pública. Vocês vão ver que a gente, a maior parte do orçamento do Brasil é destinado para, assim, tipo, 50% é destinado ao pagamento dos juros da dívida pública que a gente tem. Como é que a gente faz dívida? Neste exato momento da política nacional, estamos aumentando a nossa dívida pública. Como? Com esses pacotes de bondade do presidente Bolsonaro, né? Quem é que paga essa conta? Isso vira dívida. E, no final das contas, somos nós que vamos pagar essa conta. Tá? Por quê? Porque a gente faz dívida, o dinheiro não nasce do céu, né? Não nasce na plantação. Então, o que a gente faz? A gente pega dinheiro emprestado dos bancos internacionais, tá, para pagar o Auxílio Brasil, né? O Auxílio Brasil do Bolsonaro, que ele
ele está fazendo muita campanha, se orgulha muito, que enquanto o Bolsa Família era de era realmente muito pouco dinheiro que se repassava, R$ 70, R$ 100, era uma vergonha, particularmente eu acho, né? Podiam ter feito mais. Mas, se faz mais, a gente aumenta a dívida, né? Então, o Bolsonaro aumentou para R$ 400, para R$ 700, né? Eu acho, o auxílio... Não é isso que está esse valor? É um valor bem mais alto, bem superior ao valor que a gente... que o PT pagava pelo Bolsa Família. Tudo isso é muito legal, né? Bacana, mas assim, é que nem uma organização da economia doméstica. É claro que tem várias diferenças, a gente tem que guardar as diferenças quando a gente faz essas comparações, né? Mas é muito legal você ter na sua casa, ai, poxa, eu quero ter assinatura da Netflix, eu quero ter uma TV enorme, eu quero ter um computador foda, eu quero ter, pô, maneiro, legal, nossa, minha mãe é ótima, ela compra tudo, não sei o que tá. Mas aí a pessoa quer, sei lá, comprar um livro, não tem dinheiro, quer comprar comida, não tem dinheiro, né? Por quê? Porque chega um momento que a conta vai ser cobrada, né? Você vai se endividando, vai fazendo... crediário, e mais ou menos é isso que... Enfim, aí o Joaquim Levy começou a cortar, falou assim, olha, a gente vai ter que parar. Sabe, corta, vamos cortar os gastos. Né? Então, o que, que ele fez? Então, assim, aumentou a meta do superávit primário para a gente economizar mais dinheiro para pagar a dívida, tá? O seguro-desemprego, houve um corte também, aumentou o prazo para solicitar. O prazo para solicitar o seguro-desemprego, que antes eu acho que era de um ano, o que quer dizer isso? A pessoa trabalhava um ano e já podia pedir o salário-desemprego. Aí o Joaquim Levy fez assim, não, agora a pessoa tem que trabalhar 2 anos de carteira para poder pedir o desemprego. Então, várias... várias conquistas, né, dos trabalhadores foram perdendo. A gente teve muitas perdas, né? O abono salarial foi adiado, seguro defeso, que é da pesca também, porque quando o pescador, por exemplo, tem o período do defeso, né, quando o pescador não pode pescar, o governo paga um tanto para as famílias sobreviverem, né? Não sei se vocês já tinham pensado nisso. Mas isso também foi cortado. Aumento de conta de luz, cortes no orçamento, né? Bloqueio de 69,9 bilhões no orçamento de 2015. Redução do PAC, o PAC era o Programa de Aceleração da Economia, de Crescimento, que foi desenvolvido no governo Lula, né? O PAC 1, que foi começando a construir Minha Casa Minha Vida, né? E aí toda aquela escândalo de corrupção tem a ver com isso também, né? Porque nesse Minha Casa Minha Vida, muitas obras, muito dinheiro desviado também, né? Redução do PAC, aumento de impostos, né? Cortes na educação, gente, olha isso, tá? Desde quando a gente vem com os cortes, né? Então, a gente vem com os cortes, olha aqui, ó. Cortes na educação, 10,5 bilhões foram tirados da educação para pagar a dívida pública. Tá? Isso por quê? Por causa de uma estratégia equivocada por essa doutrina desse economista, né? Que dizia que não, a gente tem que botar mais dinheiro, tem que botar mais dinheiro para a economia sobreviver. Tá? Aí a Dilma acabou o primeiro mandato dela, tá certo? Em 2011, ela faz a segunda campanha. A primeira campanha, desculpa, eu falei que o PAC 1 tinha sido no governo Lula, foi no governo Lula. Foi no governo Lula, foi no governo da Dilma, tá? Aí, na campanha de 2011, eles lançam a Dilma como a mãe do PAC, tá? A mãe do PAC. Ela entra com essa coisa, programa Minha Casa Minha Vida,
atrai construtores e promete criação de empregos. Perfeito para o cenário que estava, porque estava todo mundo sem emprego, né? Sem casa, e eles falaram, olha, a gente vai dar casa, a gente vai dar emprego, vai ser uma maravilha e tudo. Ela consegue se eleger desse jeito. Tá? Os ministros do governo Dilma na educação, isso também é importante a gente ver, né? Porque tem gente que fala assim, meu Deus, foi um troca-troca de ministro no governo Bolsonaro, no da Dilma também foi, tá? Por quê? Porque quem é que quer ficar à frente de um ministério sem recursos? É um problema sério, né? A pessoa fica numa situação, fica vendido, tá? Então, o primeiro ministro da Educação foi o Haddad, que saiu para concorrer à Prefeitura de São Paulo e venceu, né? Ele foi ministro de 2011 a 2012. Aqui, eu boto também uma coisa que é interessante a gente parar para pensar. Os ministros de Educação, isso vocês viram também, devem ter visto na aula do Lula, na aula do Fernando Henrique Cardoso, eles não são especialistas em educação. Eu fico assim, gente, por que isso? Não é? Assim, o que se espera de um ministro de educação que não é especialista em educação? Porque, assim, a gente está lendo, os textos que a gente está lendo são de pessoas que estudam política pública de educação, né? A Elisete Aleraro, por exemplo, seria uma ótima ministra de educação, na minha opinião, né? O Nicholas Davis, o Marcelino, tem vários nomes que eu acho que seriam pessoas boas, né? Mas não, eles colocam o quê? Principalmente economistas. Olha aqui, olha, economista, o Haddad, o pessoal falava, não, ele é professor. É professor universitário de ciência política na USP, né? Então, não é um cara que nunca estudou educação na vida, né? Estudar a educação, que eu estou dizendo, é essa disciplina que a gente tem, né? Estudar o financiamento da educação, estudar as políticas públicas de educação, estudar as leis, os marcos legais, né? Eu nunca tinha estudado isso. Bom, depois a gente teve o Aloysio Mercadante, que era economista e político, fundador do PT, ou seja, eram pessoas do partido, né? Mas que não sabiam nada de educação também. José Henrique Paim, economista e professor da Fundação Getúlio Vargas, ficou de 2015, ficou bem pouquinho tempo, tá vendo o tempinho que eles ficam? Depois foi o Cid Gomes, engenheiro e político de vários partidos, que é o irmão do Ciro Gomes, né? Atualmente é filiado do PDT, foi governador do estado do Ceará por 2 mandatos. Ele pediu demissão ao fazer críticas aos deputados da base do governo do PT, essa briga histórica, né, que a família do Cid, do Ciro Gomes, tem com o PT. Depois entrou o Luiz Cláudio Costa, que era matemático, ministro em agronomia, mestrado em agronomia, doutorado em agrometeorologia, foi presidente do INEP, beleza, isso aí tem a ver com a gente, né? Professor da Federal de Viçosa, ficou interino entre uma mudança e outra. Depois veio o Renato Janine Ribeiro, que era filósofo, professor de filosofia da USP, professor também, mas de educação, de política educacional, não sabia coisa nenhuma, né? E, finalmente, terminamos de novo com o Aloysio Mercadante, que voltou, né? Nesse período, a gente fez greve, acho que eu vou falar aqui mais adiante, a gente fez greve das universidades federais e esse Aloysio Mercadante nunca recebeu o movimento grevista. Tá? Um partido de sindicalistas não recebeu o sindicato nacional, que a gente foi lá reclamar o quê? Por conta dos cortes na educação, que a universidade ficou muito empobrecida. Tá? Então, essa coisa dos cortes, que a educação está acabando, o Bolsonaro está acabando com a Universidade Federal, não sei o quê, já vinha de antes. Tá? No governo Dilma foi uma catástrofe. Tá? Agora piorou muito mais ainda, tá? Mas já vinha de antes. Marcos do governo Dilma 1.
Deixa eu ver aqui. Ah, sim, porque teve a Dilma 1 e a Dilma 2, isso mesmo. Tá? Então, a Dilma 1, vamos lembrar que isso é importante. A Dilma 1 foi a Dilma mãe do PAC, tá? Ela foi lançada com essa carinha aqui, olha, olha que interessante essa campanha. A Dilma junto com o Lula, então era tipo a mãe e o pai do Lula, e o pai do PAC, no programa de crescimento, né, de aceleração. Dando uma segurança, falando que era só uma marolinha, que estava tudo bem, que eles iam dar casa para todo mundo, tal, né? Aí o que ela fez? Em 2011 ela fez, começou a deslocar o cobertorzinho curto, que eu já usei essa metáfora na aula do Fernando Henrique Cardoso, na aula do Lula, né? O que que é isso? A gente tem, o governo federal dá pouco dinheiro para a educação. É como se fosse um cobertor curtinho, tá? O que que o Fernando Henrique fez? Concentrou esse cobertorzinho para cobrir, tá, o ensino fundamental. Só cobrir, só em termos de quantidade mesmo, né? Conseguiu botar as crianças na escola, mas com nada de qualidade. A qualidade caiu muito, tá? O Lula, o que que ele fez? Ele pegou esse cobertor, esticou o cobertor assim para cobrir toda a educação básica, tá? Com o Fundeb, com essa política de fundos, que, através da qual a União destina menos recursos para a educação, tá? O dinheiro que sobrou dessa economia que o Lula fez na educação básica por conta do Fundeb, ele aplicou aonde? Qual foi a prioridade do Lula? Hein, gente? Qual foi a etapa de ensino que o Lula priorizou? Olha só, o Fernando Henrique Cardoso priorizou o ensino fundamental em detrimento das outras etapas da educação básica. O ensino médio ficou uma porcaria, o ensino superior ficou horrível na época do Fernando Henrique Cardoso, porque o pouco dinheiro que tinha ia todo para o ensino fundamental. Foi um esforço, porque o cobertor é pequeno. Então, você cobre uma parte, descobre outra. Tá? Ele cobriu o ensino fundamental e descobriu o ensino médio, o ensino superior, educação infantil, educação de jovens e adultos, tudo. Né? Ficou só no superior. O Lula pegou essa mágica de dar menos dinheiro para a educação através da política de fundos, esticou isso para o ensino, para a educação básica toda, e pegou o pouco dinheiro que tinha e aplicou aonde? Quem sabe? Fala aí, Vande. No ensino superior, exatamente. Só que, atenção, no ensino superior federal, a gente já sabe, né, que a União só aplica nas instituições federais. Então, só nas federais. Tá? E não foi só nas federais, foi também nas instituições privadas, através, a gente viu isso na aula do Lula, através das políticas de anistia fiscal, né, que são o ProUni, por exemplo. Então, ele deu muito dinheiro, as universidades privadas aumentaram numa proporção incrível durante o governo Lula. Tá? Isso é importante a gente falar também. As universidades federais aumentaram? Aumentaram. Mas, proporcionalmente, quem aumentou muito mais foram as privadas. Tá? Grandes... aqueles grandes privatistas, né? Aqueles grandes donos das instituições privadas que eram os inimigos dos pioneiros na década de 30, passaram a ser aliados do Lula. Isso é verdade também. Tá? Muito bem. E ela, então, o que ela começou a fazer? Bom, a educação básica está mais ou menos... A gente está conseguindo manter os estudantes na escola, mais ou menos, com essa política da educação básica, do Fundeb, porque o Lula transformou o Fundef em Fundeb, né? Ampliou a política de fundos para toda a educação básica. E agora
eu vou, também conseguimos ampliar o ensino fundamental, o ensino superior, principalmente pela expansão das universidades privadas, que foi o que mais aumentou, né? E agora eu vou puxar esse cobertorzinho para o ensino técnico. Por que o ensino técnico? Por que que ela resolveu escolher o ensino técnico? Para aumentar as chances de empregabilidade das pessoas, porque, como a gente viu, esse era o grande problema mundial da época, tá? A falta de emprego. Então, vamos melhorar o ensino técnico, porque o ensino técnico prepara a pessoa para ter mais vagas para técnico do que vagas para ensino superior, né? E você formar um técnico é mais rápido do que você formar uma pessoa em nível superior. Então, vamos investir nisso. Aí começou a investir no Pronatec. Vocês devem ter visto, aí vocês devem se lembrar, né? A Dilma com o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego. E, de 2011 a 2014, ela desenvolveu a Comissão Nacional da Verdade para investigar as violações dos direitos humanos ocorridas entre 1946 e 1988 no Brasil, desde a ditadura Vargas até a ditadura militar, né? Então, nesse período aqui, a Dilma, como ex-guerrilheira, né, isso aqui foi uma coisa bem legal. Só que o saldo disso foi muito triste, porque foi uma lista de 377 pessoas que violaram os direitos humanos, mas não houve nenhuma punição, né? Houve uma anistia geral para os militares, que foram reconhecidos como autores de torturas e mortes, e ninguém foi punido. Ninguém foi punido porque a anistia foi considerada para os militares. Os militares foram anistiados. Foi um dos únicos países no mundo que sofreu ditadura, né? Que não puniu, depois de acabado o período da ditadura, que não puniu as pessoas envolvidas em torturas e assassinatos. Em 2012, ela institui a Lei das Cotas. Tá? A Lei das Cotas foi instituída no governo da Dilma, que reservou 50% das matrículas por curso e turno nas 59 universidades federais e 38 institutos federais de educação. Olha aqui, gente, a gente tem 59 universidades federais, tá? Que foram ampliar esse número, chegou a 59 em 2012. A gente pensa, é muito? O que vocês acham? É muito? Será que dá conta? O que a gente viu? Não. Não dá conta. Isso aqui representa 30% de todas as universidades brasileiras. 70% das universidades brasileiras são particulares. E essas universidades particulares, elas são sustentadas com dinheiro público. Aquela coisa que a gente vem estudando desde o começo desse curso, né? Que os pioneiros já eram contra, né? Que toda a Constituição, a gente fala isso, meu Deus, não é possível, tem que brigar para o dinheiro público ir só para a instituição pública. Caramba, óbvio, né? Então, em vez de dar dinheiro para Estácio, dar dinheiro para a PUC, tem que dar dinheiro para quê? Para as universidades federais, né? Para ter um bom campus em Angra dos Reis, por exemplo, para ter um alojamento com muito mais vagas, para ter um bandejão, para ter transporte, enfim, para ter biblioteca, para ter... O que mais que a gente precisa ter? Laboratório de informática, laptop para todo mundo, né? Tem escola, escola que dá, tem universidade privada que dá, né? Com dinheiro público. Isso aqui é um negócio impressionante, né? Através dessas isenções fiscais. E 38 institutos federais de educação, ciência e tecnologia e alunos oriundos integralmente do ensino médio público em cursos regulares ou da educação de jovens e adultos. Vocês sabem disso muito bem, né? Os demais 50% das vagas permanecem para ampla concorrência.
essa aplicação foi feita gradualmente a partir de 2013. A lei é de 2012, né? A partir de 2013, então, essa lei foi entrando, foi sendo aplicada. Antes era menos do que assim, até chegar a 50%. Tá? Em 2012 também, ela faz essa lei aqui, que é a lei da reforma do plano de carreira, que tornou a docência no ensino superior menos atraente e menos custosa ao governo. Essa daqui, gente, foi um golpe muito grande que gerou a greve das federais pela reestruturação da carreira e aumento salarial. O ministro não recebeu o movimento grevista e fechou acordo com o sindicato Pelego. O que é sindicato Pelego? Um sindicato falso, tá? Fechou um acordo e foi uma traição muito grande aqui em 2012. Em 2014, teve a Copa do Mundo e os gastos do governo federal ultrapassam 11,2 bilhões com a Copa do Mundo. Vocês lembram qual foi o valor do corte que teve na educação nesse período? Vamos lembrar, 10,5 bilhões, tá? Para onde é que foi o dinheiro da educação? Olha aqui, ó. Para construir estádio de futebol. E o que, que aconteceu com os estádios de futebol hoje? Estão aí em ruínas, que não funcionam, porque fizeram estádio de futebol em lugar que não tem tanto futebol assim, entendeu? Imagina você fazer o Maracanã na Amazônia, por exemplo, e tem, fizeram, né? E uma outra coisa interessante que ela fez foi o Plano Nacional de Educação em 2014. Porque a gente viu que o primeiro Plano Nacional de Educação que a gente teve no Brasil, o Plano Nacional de Educação, ele é importante. Por quê? Porque é uma política, é uma política de Estado, não é uma política de governo, é uma política de 10 anos, tá? Então, é uma coisa muito importante. Isso estava previsto na Constituição de 1934, e aí saiu na Constituição de 37 com Getúlio Vargas, com a ditadura Vargas. Depois isso só voltou na Constituição de 46, mas não foi feito nada, tá? Porque as condições políticas não eram favoráveis. E a gente só conseguiu ter o nosso primeiro Plano Nacional de Educação no governo do Fernando Henrique Cardoso, em 2001, tá? Esse plano de 2001 tinha validade de 10 anos até 2011, ou seja, a gente ficou de 2011 a 2014 sem Plano Nacional de Educação. O governo Dilma comeu mosca, tá? Não fez. Por quê? A gente fala, caramba, que incompetência. Não é bem assim. A gente sabe que a história das leis para a educação no Brasil, não só para as leis da educação, mas em outras também, né? É uma coisa muito custosa, porque tem sempre uma luta de interesses, né? Vocês viram quanto demorou para fazer a primeira LDB, quanto demorou para fazer a segunda LDB, né? Então, é difícil, é uma queda de braço. Então, a gente demorou 3 anos, quase 4 anos, para fazer um novo Plano Nacional de Educação, que saiu nas vésperas das eleições do segundo mandato da Dilma, tá? E o pessoal da Conferência Nacional de Educação, o CONAI, ficou muito chateado porque eles tinham uma proposta, tá, que foi organizada na conferência, que nem tipo a Carta de Goiânia, sabe? Eles fizeram tipo uma Carta de Goiânia em 2010 e a Dilma desconsiderou esse documento e aprovou um outro documento menos progressista para a educação. Aí, em 2013, nas vésperas da um ano antes das eleições, né, a Dilma enfrentou as jornadas de junho em 2013, que eu não sei se vocês se lembram, né? Aqui está a Cinelândia lotada de gente, né? E o pessoal dizendo, que olha só, os anônimos, estão vendo com as máscaras?
né? Aqui são os black blocs, tá aqui, ó, BB black block, né? Com o símbolo aqui dos anarquistas, né? Aqui o símbolo da anarquia, querendo o quê? Queremos escolas e hospitais no padrão FIFA, né? Então, eles falam, gente, para com isso, a gente não quer a Copa do Mundo, e foram os movimentos tipo, não vai ter Copa, né? A gente pode botar aqui, não vai ter Copa. Eles falavam, não vai ter Copa, não vai ter Copa, meus filhos foram nessas manifestações e tal. E aqui, a gente tem um personagem muito interessante, o Boulos. Já ouviram falar no Boulos? Sim. Pois então, ele está aqui no centro, olha, Copa sem, não sei o que está dizendo aqui, Copa sem não sei o quê, estou na rua de novo. Ah, Copa sem povo, estou na rua de novo, era isso, Copa sem povo, estou na rua de novo. É uma coletiva de imprensa do MTST, Movimento dos Sem Teto, que o Boulos originalmente era do Movimento dos Sem Teto, né? Em maio de 2014, em meio ao Não Vai Ter Copa, tá? Então, essa é a origem do o Boulos foi um cara de esquerda, né? Que lutou, fez protestos no governo da Dilma, né? Para vocês entenderem como as coisas são complexas, né? Eu não estou justificando o golpe na Dilma, não. Mas para vocês entenderem qual era o contexto, né? Porque era muito revoltante que a gente fizesse que o Joaquim Levy impusesse um corte de 11 bilhões para a educação e, ao mesmo tempo, gastasse tipo, a mesma quantidade em obras para fazer a Copa do Mundo, né? Num país que estava na miséria, tá? Então, foram muitos movimentos, uma crise danada. Aí, tinha a eleição da Dilma em 2014. Aí, como é que vende a Dilma de novo? Olha aqui. Olha como é que ela apareceu. Mulher guerreira, coração valente. Vocês lembram disso? Não faz muito tempo. Aí as campanhas de marketing, os marqueteiros, se gastou uma fortuna para fazer essa campanha, né? Puseram a Dilma de guerrilheira. Então, eu acho isso muito interessante, porque olha aqui, olha a diferença. Essa daqui era a Dilma em 2011, né? Os marqueteiros venderam ela como uma senhora respeitável, porque era preciso, nesse momento, desvincular a imagem dela, a imagem de guerrilheira, né? Porque não dava para vender ela como candidata, como guerrilheira. Então, se criou essa imagem de mãe do PAC, né? Mas depois das jornadas de junho de 2013, que todo mundo virou protestante, né? Virou manifestante, todo mundo estava politizado, tudo, eles acharam, os marqueteiros acharam que deviam recuperar a imagem da Dilma guerrilheira. E deu certo, tá? Deu certo, aí puseram a Dilma de cangaceira, a Dilma de Frida Kahlo, né? Coração Valente. Essa imagem, inclusive, foi roubada de um artista plástico que tinha feito essa imagem dela e o PT não pagou e tal, deu uma confusão. Aí tinha camiseta, tinha canequinha da Dilma e tal. Bom, conseguiram. Dilma conseguiu se reeleger no meio da crise, né? Aí a gente pergunta, poxa vida, por que o Lula não tentou se candidatar em 2014, né? Mistério. Mistério, porque estava uma crise danada, acho que não queria pegar a situação a rabuda que a gente estava. Bom, marcos do governo Dilma II. Né? Professora, fala. Licença, mas a senhora não acha que o governo dela e as propostas dela foram boas, mas algumas coisas que não deram certo, eu acho que não só por culpa dela,
fez o copo transbordar e as pessoas se aproveitaram desse momento para poder querer tirar ela do mandato. Com certeza, com certeza, com certeza. Porque... A Dilma foi usada, na minha opinião. Uhum. Entendeu? Eu acredito muito nisso, porque, por exemplo, em relação à Copa, ela não tinha para onde o que fazer, ela tinha que melhorar os estádios, na verdade, não ela, né? Todo o governo. Com certeza, o que eu acho que a gente não devia ter feito. Era, por exemplo, o Lula, ele foi fazer campanha para o Brasil sediar a Copa, né? A gente podia ter falado que a gente não queria sediar a Copa, né? Como outros países disseram. Por quê? Porque é muito caro sediar a Copa, né? Mas eles estavam dentro dessa... É uma aposta, sabe, Isa? É uma aposta que deu errado. Então, a gente tem que reconhecer isso. Isso também foi uma aposta da Dilma, uhum. Porque ela é keynesiana. Ela acredita que é uma coisa que é compreensível. A gente pensa assim, sabe? Tipo assim, você está numa crise. Se o governo coloca pouco dinheiro, né, no mercado, as pessoas ficam sem emprego. Então, você botar mais dinheiro, a gente pensa, poxa, isso é legal, porque você aquece a economia. Você cria emprego, todas essas construções do Minha Casa Minha Vida, isso aqueceu a economia, né? Gerou emprego. Só que isso foi uma bolha falsa, entendeu? Que explodiu e deu no que deu, né? Então, a gente viveu uma espécie de milagre, uma sensação de que estava indo tudo bem, mas aquilo era falso, entendeu? Porque as reformas de base mesmo não foram feitas, entendeu? Mas é claro, é isso. Primeiro que o governo dela foi com o Temer, entendeu? Do lado, quer dizer, o que dá para fazer? Não dá para fazer muita coisa, não, né? Enfim, aí em 2015, ela ficou apavorada com essas manifestações aqui, tá? E baixa uma lei terrível, que é a lei antiterrorismo, 2 dias antes de atos em defesa de seu mandato. Vou ter que sair. Ah, desculpa, tá bom, tudo bem. Fica tranquila, Cris. Fica tranquila, que vai ser gravado, tá gravando, a gente depois manda, tá? Aí ela fez essa coisa criminalizando as manifestações políticas e movimentos sociais. Caraca, né? Uma pessoa que foi guerrilheira, né? E faz uma lei antiterrorismo. Então, ela, a partir dessa lei, qualquer pessoa podia ser presa por se manifestar na rua, né? Então, assim, uma coisa que ameaça muito a democracia, tá? É chato. Né? Também, assim, foi ela que fez, foi o governo dela, né? Mas, enfim, ela podia ter... Mas ela aprovou, no caso. Aprovou, sancionou a lei. São coisas que... Contradições. Mas o importante aqui, que eu estou assim, querendo mostrar essas coisas todas, é porque é importante a gente ver que o jogo político ele é mais complexo do que a gente pensa, entendeu? E agora, por exemplo, eu acho que a gente... Eu pessoalmente, estou abrindo meu voto, eu vou votar no Lula, né? Agora, não dá para esperar que o Lula vai, em 4 anos... melhorar, resolver todos os problemas do Brasil. É muita ingenuidade acreditar nisso, né? Porque para ele vencer essa eleição, ele já teve que fazer aliança com o Alckmin. Aí as pessoas mais radicais falam assim, não vou votar no Lula, porque o Lula fez aliança com o Alckmin. Gente, se ele não fizer aliança com o Alckmin, ele não se elege, né? E a gente prefere que tenha alguém que puxe um pouquinho mais para as políticas sociais agora. É um pouquinho mais, tá entendendo? Então, a gente está vendo nessa disciplina, ao longo da disciplina, é sempre uma luta, gente. Né? A primeira LDB foram anos lá disputando, né? E depois, no final, o que se consegue? Recursos públicos para a iniciativa privada. São sempre esses caras que se dão bem, entendeu? É triste, é difícil, né? Mas a gente tem... muito triste, professora, porque eu estava conversando com a minha mãe. A gente acabou ficando em uma situação que a gente não tem muita opção, ou é Lula ou é Bolsonaro, porque
E eu falei, não tem como votar no Bolsonaro, mas é. Eu falei com ela, eu acho que não. Tipo assim, não vai melhorar de um dia para noite, vai. Mas ele pode consertar algumas coisas. Pode. E aí, nesse processo, não quero mais o Lula, aí vai impeachment de novo. Então, fica meio que complicado. Mas assim, sempre foi assim, vocês estão vendo, ao longo dos anos, sempre foi assim. Eu acho importante a gente pensar que não tem, assim, não tem bom moço, entendeu? Não tem salvação. As coisas são luta constante, né? E a gente vai tentando fazer o que a gente pode. A gente consegue alguma coisa, a gente conseguiu melhorias na Constituição de 88. Poxa vida, foi muita coisa que se conseguiu, né? Na época eu era mais radical, achava que o PT estava certo de não assinar a Constituição de 88. Hoje em dia eu acho uma burrice danada. Eu falei, gente, óbvio que tinha que ter assinado. Eu tinha que festejar, porque foi uma coisa... É isso, foi o que a gente conseguiu, né? Era o ideal? Não era o ideal. Era legal que a Constituição fosse muito melhor ainda, muito mais progressista. Mas já conseguimos alguma coisa, entendeu? O ideal seria que, por exemplo, em relação à educação, que a União se comprometesse mais com a educação básica, por exemplo, né? Seria ideal. Que não tivesse possibilidade nenhuma de dinheiro público ser passado para as instituições privadas. Isso está na Constituição, isso é possível, porque a Constituição deixou, entendeu? Mas a gente ganhou alguma coisa. Então, é assim, o exemplo que eu dou, sabe, Eisa, é uma negociação, né? Então, quando a gente é adolescente, quer sair de casa, quer voltar às 3 horas da manhã, aí o pai fala, de jeito nenhum, meia-noite em casa. Aí você negocia e consegue chegar 1h30, tá entendendo? Não era o que você queria, mas... Então, a senhora está falando que é dessa luta constante. É? Sim, mas eu acredito que, por exemplo, é uma luta constante. Mas se manter só em uma coisa, eu acredito que possa melhorar. Por exemplo, ao invés de todo mês aumentar R$1 a gasolina e se manter num preço, sabe? A gasolina já está R$9,00. Tava 7 mês passado. Se... É uma loucura, acho... né? Eu... Mas a gente, agora esse lance da gasolina, Eisa, é porque a gente, bom, a Petrobras sofreu muito no governo do PT, isso é verdade também, né? Eu não entendo toda a situação da Petrobras, mas essa coisa dos preços, a gente está no meio de uma guerra, né? Essa guerra da Ucrânia tem efeitos, porque o mundo está todo globalizado. Então... E eu acredito que tem aumentado, desculpa interromper, mas porque começaram a vender em dólar, e a gente não tem condições de vender nada em dólar. Pois é, então é tudo muito grande. O importante a gente ver que a educação ela está no meio disso tudo. Entende? Não dá para a gente ser ingênuo e pensar assim que a gente vai conseguir. Não, a educação, quando a gente tem uma crise mundial, a gente tem uma crise na economia, tem uma crise na educação também. Né? Então, assim, agora, coisas horríveis. A gente está falando aqui, fazendo uma série de críticas ao governo Dilma. Agora, nas próximas aulas, vai ser muito pior ainda, né? Porque a gente vai falar do governo Temer e do governo Bolsonaro. Assim, coisas absurdas aconteceram, tá? O Temer ficou pouco tempo, né? Foi só 2016. Já fez bastante estrago. Podem trazer seus lencinhos. E do Bolsonaro eu não quero nem... Né? Do Bolsonaro, então, nossa senhora. Né? É isso, ministro preso. Não, todos os ministros não eram, não deviam estar naqueles cargos, eu acredito, porque nem o próprio... Sim, a gente quem vai vota ver... num presidente que não estudou para ser presidente, que era um ex-militar, eu fico... Tem coisa que eu não... Não, isso aí não, porque aí a gente não votaria no Lula também, né? Mas... Pela educação, eu acredito que ele tenha lutado bastante. Assim, eu tenho muita mágoa, assim, né, do PT em relação à educação, porque eles prometiam muito mais, né?
Não, mas é isso, também não governam sozinhos, né? As coisas têm que passar pelo Congresso e tal. É difícil. Não vai ter nenhum governo que melhore. Porque quando você chega. Porque quando você chega no poder, você já está meio vendido, né? O Lula, quando ele consegue se eleger em 2003, ele já estava vendido, entende? Já estava com José Alencar, já estava com Sarney. O que você podia esperar, né? Alguma coisinha foi feita, mas se você olha o orçamento e vê, por exemplo, que o Bolsa Família representava 0,3% do orçamento, entendeu? É um negócio de chorar. E ainda tem gente que acha que achava, que criticava o Bolsa Família, achando que as pessoas iam deixar de trabalhar porque iam ficar vagabundas recebendo aquele dinheiro sem fazer nada. Gente, era um dinheiro mínimo, sabe? E que representava pouquíssimo no orçamento geral da União. O que, que tinha que ser feito? Tinha que dar mais, né? E, na verdade, não era sem fazer nada. Eu lembro que eu tinha que tirar notas boas fazer boas gerações para minha mãe conseguir receber. Na verdade, ela não precisava, mas se a gente se inscrevesse e eu tirasse nota boa, recebia um dinheiro. E ajudava bastante. Claro. Então, não é assim, à toa, não fazia Sim. nada. Não, né? Isso foi uma coisa muito legal do Bolsa Família, né? Porque o Bolsa Família, ele condicionava. Tem uma. No semestre passado, Isa, eu convidei uma antropóloga na disciplina de antropologia, está na playlist do semestre passado. Foi super legal. E ela falou sobre o Bolsa Família. Então, ela fala disso. Tá lá no site, no canal, né? E ela fala como o Bolsa Família é super bacana, porque ele condiciona aquela transferência de renda à participação da criança na escola. Então, você aumenta os níveis de escolaridade, isso é uma coisa muito legal. Mas, pô, não dava para dar mais? Claro que dava para dar mais. Corta dos empresários, corta dinheiro do ProUni, entendeu? Em vez de fazer ProUni, faz mais Universidade Federal e deixa as Estácios, cobra das Estácios o dinheiro que eles devem de imposto que eles não pagam, sabe? Então, tem umas coisas assim. Acontece que esses empresários do iniciativa privada, da educação, eles são muito poderosos. Você vê que a história da educação brasileira é sempre lutando contra eles, né? E o Lula foi muito bonzinho para eles. Isso foi muito bonzinho. Essas universidades cresceram loucamente durante o governo Lula. Então, eu fico triste, né? Porque a gente trabalhando na Universidade Federal, a Universidade Federal sem dinheiro, sabe? Criando universidades novas, mas universidades que já nascem super precárias, sabe? Então, essa mesma lógica que aconteceu no ensino fundamental, eles vão fazendo em todos os níveis, né? Tipo assim, vamos fazer. O que houve no ensino superior? Houve uma expansão? Sim, mas houve uma expansão precarizada, entende? Não é para ter universidade federal sem biblioteca, sem laboratório de informática, sem internet, sem alojamento, sem bandeira. Não é para ter, né? E poderia não ter, era só não dar dinheiro para as privadas. É uma escolha política. Mas esses caras são muito poderosos, eles têm poder no Congresso. A gente tem uma democracia, né? Então, o presidente, ele pode ter ideias boas, mas essas ideias têm que ser aprovadas no Congresso. Se o Congresso não aprova, o que a pessoa pode fazer? Uma ditadura, impor aquilo? Não dá também, né? Enfim, aí, em 2015, a Dilma lança o Brasil Pátria Educadora, lançado como slogan do governo, né? E isso também foi muito criticado, porque, assim, num governo que teve tanto corte para a educação, entendeu? Ela dizer que estava defendendo a educação foi meio feio de engolir. Depois, outra coisa que ela fez, que é importante a gente saber, se vocês quiserem, vocês veem esse canal, esse link aqui, botem no coisa para vocês verem, não vai dar tempo que a gente ver hoje.
mas a reforma do ensino médio e da base curricular comum, né? Ela apoiava, tá? Tem vídeo dela falando isso. A gente fica, caramba, mas isso não foi coisa do Temer? Isso estava sendo gerido já no governo da Dilma, tá? Realmente estava. É, cortes de 10,5 bilhões na parte da educação, a gente já falou, greve das federais contra os cortes, Jogos Olímpicos gastaram mais 1,45 bilhões, saiu bem mais baratinho os Jogos Olímpicos, né? Mas, pô, muito dinheiro para essas coisas. E, assim, essa coisa dos Jogos, Eiza, é, das Olimpíadas, da Copa e das Olimpíadas, é, eles lutaram para o Brasil sediar esses Jogos, entendeu? Foi uma luta, inclusive teve alguma falcatrua também. É. Professora, eles, é, esses movimentos assim de ah, vou construir. Eu lembro que fizeram a Transolímpica aqui, é, mas fizeram mais achando que iam receber mais dos, como é que fala, dos turistas, e acabou que não foi isso que aconteceu, né? Eles acharam que a economia ia melhorar e exato, no caso só piorou. Mas isso aí, olha, tem um amigo que é economista e ele fala assim: Andréia, é, a gente é de esquerda e tudo, mas. É, a Dilma, ela insistia, é, até por conta, isso aí foi uma coisa que foi por conta própria mesmo, porque o próprio Lula é, dava os conselhos para ela e ela não queria escutar, entendeu? Ela continuava dentro dessa linha de economistas, né, que acha que a gente tem que botar mais dinheiro, mais dinheiro, mais dinheiro, e aí criando dívida, criando dívida, criando dívida. Ele falou, gente, não dá. Eu estou querendo que ela vá embora. Foi o que aconteceu agora no carnaval, né? O ministro da Saúde falou, não devemos abrir o sambódromo, não devemos nada disso. E aí o Eduardo Paes falou, não, vamos abrir, que vai vir turista e não sei o quê. O Brasil vai ficar visado. É. E aí eu falei, não tinha necessidade disso, eu achei. É, mas assim, é complicado, porque a gente não sabe como é que é, né? Porque no mundo capitalista, quando a economia para, o mundo sofreu muito com essa pandemia, né? Não dá para parar também. Precisa ter dinheiro rodando, precisa ter emprego, precisa ter festa. Até a parada gay dá dinheiro, entende? A gente pensa, não, a parada gay é um negócio... É uma festa capitalista, né? Essas festas, esses grandes eventos são todos capitalistas. Eles têm um calendário, entendeu? Das coisas que dão dinheiro. Natal, Dia das Mães, tudo isso aquece a economia, né? Então, se você acaba com isso, eu não sei. Às vezes eu acho que a coisa mais revolucionária seria então, não conseguir. Então, é isso, né? Que eu estou falando. Que, tipo assim, tem coisas que são desnecessárias. É óbvio que, com 4 ações, a gente consegue melhorar algumas coisas. Mas, por exemplo, agora tem casos de novas doenças. Então, eu acho que piora mais do que melhora. Então, eu acho que se não... Sim, se você puser na conta, né? Se você puser na ponta do lápis, porque também, quando a gente tem doença, olha quanto dinheiro se gasta. Não, se gasta, né? E também não tem verba, nem medicamento, nem nada no hospital. Quando chega lá, não tem. É muito prejuízo. É muito prejuízo. O negócio é que, assim, o mundo capitalista é um horror, né? Assim, a verdade é essa. Agora, como é que a gente sai desse negócio? Eu não sei como é que a gente sai. Porque é... Não, eu acho que a gente tem que pensar, porque o mundo já teve outros momentos que tinha a sensação de que não dava para sair. Por exemplo, se a gente pensa no feudalismo, né? Na época, você imagina, se você fosse um camponês no interior da França, vivesse num feudo, né? Um senhor feudal morando no castelo, a peste negra, aquela miséria toda, aquela desigualdade. E aí chegava um cara e falava assim, vamos acabar com isso, vamos fazer uma revolução. Ninguém olhava para ele e disse, isso é louco, isso não vai acabar nunca, né? E acabou. E fizeram a Revolução Francesa, também não deu muito certo, né? Mas enfim. Mas são as teve. Pequenas pessoas que acreditam. É,
assim, eu não sei, eu criei meus filhos assim, né? A gente, eu acho que é importante a gente não aceitar a corrupção, a gente, e tem sempre possibilidades da gente ser corrupto, sabe? É, pequenas situações, a gente tentar fazer a coisa certa, né? A gente não ser muito consumista, eu acho que é uma coisa legal. Mas, ao mesmo tempo, aqui em casa a gente tem um princípio assim de comprar coisas de pequenos produtores, sabe? De comprar coisas em mercado de roupa usada, por exemplo. Enfim, tem alguns princípios, assim, né? Uhum. É, sei lá, é o que eu posso fazer. Não posso fazer mais nada, né? Porque é isso. Se o Lula não pôde fazer, quem sou eu para fazer, né? Então, olha só, aí aqui, teve em 2015, foi uma época muito conturbada, esses anos foram muito conturbados, né? É, a crise do ensino médio em São Paulo, do governo Alckmin, que é o atual vice da chapa do Lula, né? Porque houve um monte de cortes, não sei se vocês se lembram disso, e houve uma proposta de reestruturação dos prédios escolares e fechamento de 94 escolas, né? Aí 200 escolas foram ocupadas, isso teve até novela sobre isso, não teve? Eu acho que foi uma Malhação. Eu andei vendo aí, depois eu soube da pandemia. É, que a Malhação, né, que teve. Tinha buraco, chuva. As escolas ocupadas e tal. Então, assim, aí no meio, assim, ela lançou esse negócio, o governo federal, é, pátria educadora, né? Depois o Bolsonaro fez Pátria Amada, Brasil, né? Mas aí o que a gente teve? Expansão precarizada e privatista da educação profissional, greves na educação, cortes na educação, 10% do PIB para a educação só em 2023, com recursos do pré-sal, contra a reforma da carreira do ensino superior, né? Então, o que a gente viu foi essa teoria do cobertor curtinho, né? Então, o que ela tentou propor foi a expansão precarizada do ensino profissional. Essa foi a grande marca do... A gente está acabando. Foi a grande marca do governo Dilma, tá? O ensino profissional. Então, como é que foi essa educação precarizada e privatizante da educação profissional, né? Expansão precarizada da educação básica foi... proporcionada no governo Lula, né? E apagão de mão de obra qualificada. O que aconteceu? O efeito do Fundeb, né? Foi uma falta de mão de obra qualificada, porque as pessoas terminam a educação básica sem saber nada, né? Quer dizer, você conta essa história, Isa, que a sua mãe incentivava, que você tinha que ter qualidade, porque ganhava o Bolsa Família e não sei o quê. Mas quantos colegas seus foram passando, sendo aprovados e com qualidade super baixa, né? E eram passados. Então, elevada taxa de desemprego também é uma coisa que justifica a... Já expliquei isso para vocês, né? Então, a educação profissional se torna a estratégia, a bola da vez, né? Então, ela investiu nessa tríade, no ensino médio, na educação de jovens e adultos, na educação profissional. A estratégia era a ifetização, transformar os CEFETs em institutos federais, centros federais de educação tecnológica passaram a ser institutos federais. Expansão com cortes de verba é expansão sem qualidade. Esse princípio que vocês têm, se vocês aumentam a vaga, o número de vagas e fazem corte de verba, aquelas vagas vão ser sem qualidade. Não tem como, entendeu? É como você pegar a calcinha e esticar. Você engorda, né? Aí a calcinha continua funcionando, você continua usando a calcinha, mas o elástico fica todo frouxo. Não dá, você tem que comprar um número maior de sutiã, de calcinha, do que seja. Então, contradição, a gente tem uma demanda de mão de obra qualificada, pressupõe gastos com formação, o que diminui a margem de lucro. Quem paga, então, pela formação? A empresa privada, né? Então, a gente tem aqui, a gente tem um texto que eu tô sugerindo aqui na bibliografia, que é muito legal, que ele explica direitinho isso daí. Aqui eu fiz um resumo, tá?
a expansão precarizada e profissionalizante. Solução, parcerias público-privada. O ProUni do ensino técnico, que é uma cópia do Protec, desenvolvido pelo José Serra, do PSDB em São Paulo. Tá? Então, o que é o ProUni? Você é uma parceria entre público e privado. Né? Você paga dinheiro para manter as universidades privadas em lugar de abrir instituições federais. É, publicização da expansão, indicador quantitativo de cobertura, a gente aumenta, né? O indicador de cobertura é o quê? Você tem mais jovens cobertos pelo ensino profissional. A gente aumentou esse índice, o índice de quantidade, mas a qualidade piorou, né? Privatização da oferta de melhor qualidade. Fala aí. É, professora, quando a senhora diz que o público paga a universidade privada, significa, por exemplo, para manter os prédios, essas coisas, assim, ah, tá. Porque eu fiquei, Não entendi. Não, porque paga assim, porque o ProUni, como é que a gente paga? Porque as universidades privadas, elas têm que pagar impostos, tá certo? E elas não pagam, elas ficam devendo. Então, a lógica do o que o PT na época defendia, né, o Lula, para falar do ProUni, o que o ProUni é? É vaga pública, tá certo? Nas universidades privadas. Sim, bolsas, né, no caso. Bolsas. Quem paga a bolsa? O governo federal, entendeu? Então, a gente está pagando para as universidades privadas. Na verdade, o que a gente está fazendo o governo não paga, ele deixa de ganhar os impostos. Ele fala assim, ó, você me deve imposto? Em vez de você me pagar imposto, você deixa esses meninos que são carentes, negros e carentes, entrarem na sua universidade sem pagar nada. Aí Estácio fala, legal, eu vou ficar isento, então, de pagar imposto para o governo federal? Vai, você fica isento. Aí você fala, ah, legal, tá ótimo, deixa eles aí. Entendeu? Só que o que acontece? Você oferece para os negros e carentes vagas em instituições bem piores, né? Que é uma coisa ruim também. É uma política ruim, que a gente historicamente luta contra essa política, né? Mas, enfim, não sei. Isso é outro negócio também, essa coisa do público-privado, a partir da década, finalzinho da década de 80, 90, o neoliberalismo ficou super intenso, né? Então, o que acontece? Acontece a mesma coisa que acontece na educação fundamental e básica, a mesma coisa que acontece na universidade, né? Se você quer mais qualidade, você acaba... Antigamente, na minha época, se você queria mais qualidade, você ia para a Universidade Federal. Hoje em dia, isso já está mudando, né? Já está mudando, porque tem universidades privadas que as elites preferem, né? Tipo PUC, por exemplo, né? E outras preferem pagar, as elites preferem pagar, se elas têm dinheiro. E no ensino técnico, a mesma coisa, né? Quem tem dinheiro prefere o quê? O Sistema S, que são o Senai, o Senac, o Sesc, né? Preferem pagar do que os pronatecs da vida que não têm qualidade. Então, a gente estatiza a quantidade. Quem paga, quem aumenta o número de vagas é o governo, né? Mas mercantiliza a qualidade. Se você quiser qualidade, você tem que pagar. Entendeu? Mais ou menos isso. É o que acontece na educação básica hoje, né? O governo oferece. Todo mundo pode ter vaga hoje em dia na educação básica. Tem vaga para todo mundo. Ok, mas é ruim. É a mesma coisa com o SUS. Todo mundo pode ir no SUS, mas a qualidade não é boa. Né? Se você tiver Você vai ser atendido 6 meses depois. Exatamente. E aí eu conheci uma senhora, eu acho até engraçado chamar ela de senhora, porque ela é nadadora, ela nada também no Flamengo, né? E aí, assim, ela tem...
ela falou a idade dela, fiquei impressionada. Ela tem 82 anos, inteiraça. Aí encontro ela no vestiário, né, tomando banho, não sei o quê. E aí ela falou que estava com câncer. Aí eu falei, nossa, que droga, tal. Ela falou, pois é, era um câncer pequenininho, eu não tenho plano de saúde. E você sabe o que aconteceu? O câncer, quando eu comecei, ele não precisava nem ter radioterapia, nem quimioterapia, nem nada. Mas como eu não fui atendida, agora eu vou ter que fazer quimioterapia, porque ele cresceu. Entendeu? Nossa, professora, a senhora foi falar disso? A minha avó, que tem uns 2 anos, ela faleceu por conta disso, porque ela estava com câncer no fígado. E aí o médico no hospital particular falou assim, tá pequeno ainda, se a senhora tirar agora vai ficar tudo bem. E aí ela teve que ir para o público, né, para o SUS, porque era muito caro. E aí ela foi e os médicos falaram, não, vai deixando. Chegou um tempo que ela ficou só com 3 meses de vida. Ai, que restava. E eu fiquei muito mal, porque a gente corria atrás e tudo mais. E no SUS deixaram de mão e eu fiquei, caramba, nunca mais. Mas aí o que você podia fazer? Porque esses tratamentos são caríssimos. São. E não é assim, 5 mil, 6 mil. Não, são uns 20 mil por aí e tudo mais. Sim, assim. E depois para manter a pessoa doente também, então... Sim. É horrível. Eu faço tratamento pelo SUS, mas eu sei que quando eu precisar, eles não vão me amparar. Eu vou ficar... É complicado, né? Assim, eu tenho vários amigos também que usam o SUS, gostam muito. Fala, Vandi. Então, eu já usei o SUS e assim, no meu caso, eu falo com muito assim... positivo, né? Para mim deu super certo. Também que eu tive câncer. Sim. Eu me tratei, me tratou pelo SUS. Pelo SUS. Fiz rádio. Nossa, que bom. E aí, eu era para ter terminado os 5 anos, né? Que finaliza. A médica falou, não, ainda não, porque você tinha que tomar um remédio e você não pôde tomar o remédio. Então, tem mais um ano ainda. Eu tenho que fazer um acompanhamento mais um ano. Olha, e assim, eu achei ótimo. Lógico que tem a questão de quantidade de pessoas, né? Que a gente tem, mas é precário, né? Assim, é a mesma coisa que acontece, é uma coisa muito parecida com o que acontece nas universidades federais. Sim. Os profissionais são os melhores, né? A gente sabe disso, porque para você fazer um concurso público para você entrar numa universidade federal é muito disputado, então são os melhores que entram, né? Sim. Mas é isso, mas às vezes é o que acontece no SUS, né? Você tem os melhores profissionais, com certeza, sim, você tem os melhores profissionais. Só que às vezes o cara está com as mãos atadas, porque ele não pode fazer, porque não tem enfermeiro, não tem equipamento, não tem... Tem muita quantidade de pessoas também ali esperando, né? Então gente... olha só, é essa a lógica, entendeu? Estatização da quantidade e mercantilização da qualidade, entenderam isso? Isso. O que a gente quer dizer? A quantidade, o governo federal, o público, dá conta da quantidade. Ó, tem escola para todo mundo. Agora, se você quer qualidade, né? Aí você... Porque, assim, na escola pública também, às vezes a pessoa tem sorte, né? De ter uma professora boa, uma professora dedicada. Mas é difícil, porque eles ganham tão mal, gente. Sabe? O professor tem que dar aula num monte de lugar. Como é que você pode cobrar que ela seja boa? É muito difícil. Então, a gente fica meio assim. E aí, foi isso que ela fez em relação ao ensino profissional. Foi essa mesma lógica, que é a lógica neoliberal. Entende? Então, a gente acabou tendo um dualismo, né? O ensino médio da rede pública federal, que é 1,2% do total das matrículas, ou seja, nada... Essas são realmente instituições maravilhosas, mas é 1,2% do total, entendeu? Então, formas precárias de conexão entre... Isso aí é outra crítica que se faz também, né? Que é essa... Depois a gente vai ver na próxima aula, que é no Plano Nacional de Educação, que foi aprovado no governo da Dilma, né?
a gente vai ver, tem parâmetros bem legais assim, para a gente estudar, mas uma das metas é conectar bem o ensino médio com o ensino profissional. O que, que é o ensino médio? Quando a gente fala aqui ensino médio, a gente está falando ensino médio, deixa eu botar aqui até, de formação geral, né? Então, é ruim a gente ter a pessoa que tem acesso ao ensino profissional com prejuízo da formação geral. Vocês entendem isso? Por exemplo, o não sei se a Isa fez o normal. Eu ia perguntar isso agora, porque eu achei esse método de ensino muito bom, porque, por exemplo, de manhã eu estudava o ensino médio. E à tarde, de meio-dia às 6, eu estudava normal, as aulas normal, formação de professores. Uhum. E no meu ensino fundamental, não é que foi técnico, mas era de manhã era um curso e à tarde era o ensino fundamental. Então, eu achei esse ensino médio... Que valente, junto, dona ex estudiosa, hein? Eu sempre estudei em colégio integral, professora. Eu também. Eu achava ótimo. Agora, a gente vai ver. Uma das metas para melhorar a educação no Brasil é ampliar esse modelo. Esse modelo é ótimo. Uhum. Entendeu? Então, mas aí a senhora tá explicando aí que... Não, que foi uma coisa negativa? Não, porque ela não fez isso bem, entendeu? Ah, a gente entendi. Tem pouco disso. Então, uhum. Normalmente é uma coisa ou outra. Aí é muito uhum. ruim, entendeu? Você tem... Eu, por exemplo, eu fiz formação técnica no meu ensino médio. Eu sou técnica de como é que chama aquilo? De análises clínicas, uhum. sabe? De tirar sangue, fazer exame de sangue, exame de fezes, exame de urina. Eu já tive minha formação Caramba. Profissional quando eu fiz na escola pública, né? Mas é uma escola pública que foi o colégio de aplicação da UERJ. Então, um colégio diferenciado, tal, desses poucos públicos que são... Nossa, eu achei que minha mãe, né, ela ficou tal, muito né? feliz quando ela conseguiu me colocar lá. Porque eu fiz, tipo assim, eu melhorei o inglês. Nossa, eu aprendi, eu fiz um curso de culinária. Você estudou aonde, Foi aqui no Carlos Lacerda, em Jacarepaguá. Uhum. E eu estudei uhum. Marechal no José Scioli. Ah, era o segundo colégio, que, se eu não me engano, nomeado de formação de professores. Legal, muito bom. Foi muito bom. E agora eu vejo que, assim, eu acho que o novo ensino médio vai ser técnico, né? E aí eu vi minha tia reclamando disso e eu falei, caramba, vai ser um avanço muito grande pro meu primo. Ele vai adorar, ele pode aprender tecnologia, né? Pode aprender. Mas não vai ser desse jeito. Ah, não? Não. Ai. A gente vai ver a gente vai falar primeiro do Plano Nacional de Educação e depois a gente vai tratar do governo Temer. Aí a gente vai ver como é que é a reforma do ensino médio. Não é assim. Porque ele aumenta um pouquinho as horas, não chega a ser o horário integral, mas também não é um turno só, aumenta um pouco. Mas é isso, vai ser uma expansão precarizada, uhum. entendeu? Então, a gente não vai ter... meio que vai reeditar o ensino técnico que os militares fizeram com a Lei 5692, de 71, né? Que é um ensino técnico que de formação geral e técnica para todo mundo ao mesmo tempo, entendeu? Só que para você fazer isso ao mesmo tempo, você tem que ter um ensino integral. Só que o ensino integral é caro. Claro que tem que ser caro. É o dobro do valor, entendeu? Porque a pessoa, em vez de ficar um turno na escola, fica dois. Para manter. Então, você tem que ter mais professor, custa o dobro, né? Aí vocês vão ver na próxima aula, vai ser muito legal, a gente vai ver os índices de todas essas, o ensino no Brasil e tal. E a gente ainda tem muito poucas vagas em ensino integral. É um luxo você ter ensino integral no Brasil. Poucas pessoas têm acesso. É uma formação muito boa, né? Eu fiz toda eu fiz o fundamental
é, Fundamental 2 e Ensino Médio, né? Na época tinha outros nomes, né? Era primeiro e segundo grau. No ensino integral. Nossa, tinha aula de muita coisa, aprendi a fazer muita coisa, sabe? E era super forte o ensino. Mas então, não é assim. Muito bons, muito qualificados, concursados e tal. Só que, só para dar uma adiantada no Temer, na cagada do Temer. O que, que ele fez? Essa reforma, o triste é que a gente vê a Dilma defendendo essa reforma também. Mas ele, por exemplo, aceitou que, dentro da reforma do ensino médio, eles preveem a contratação de professores de outras áreas que não sejam professores, entendeu? Que não tem formação nem de normal, nem de licenciatura, nem nada. Então, o cara, por exemplo, é um engenheiro que não conseguiu colocação, inserção no mercado de trabalho, né? Mas tem um cursinho e pode passar. Aí, não, ele não fez nem nenhum cursinho de não sabe nada de didática, não sabe nada, não fez nenhum curso de formação. Mas aí ele pode trabalhar nesse ensino médio dando aula de alguma coisa técnica, entendeu? Entendi. Então, assim, o que, que você espera desse curso? Vai ser ruim, né? Então, você não vai ter nem a formação de nível médio, de formação geral boa, ou seja, a pessoa vai sair desse ensino médio com poucas condições de lutar por uma vaga no ensino superior de qualidade, numa federal, como vocês estão. Né? Total, nem, acho que nem vai ter essa ideia. Nem vai ter essa ideia, não vão conseguir passar, né? E também vão ter uma formação profissional de baixa qualidade, entendeu? Ele também não vão vai conseguir. Vão passar por passar, na verdade. Vão passar por passar. Então, assim, horrível, né? Conclusões. O cobertorzinho curto na história da educação brasileira prioriza a cada década a cobertura de uma etapa da educação em prejuízo das demais. Assim, a gente não vai crescer nunca, né? Entenderam isso? Você pega o cobertorzinho, bota para cá, bota para cá, bota para lá, né? E em cada lugar que ele vai, como ele é curtinho, ele só garante uma expansão precarizada. Ele consegue aumentar a cobertura, no sentido de aumentar o número de matrículas oferecidas, né? Mas com a qualidade ruim. Então, a gente vai conseguindo expandir precariamente todos os níveis, mas, assim, alternadamente, né? A priorização de cada etapa se dá com poucos recursos, atendendo somente ao critério quantitativo, que é a cobertura, e promovendo a expansão precarizada da rede pública. A expansão precarizada da rede pública favorece o quê, gente? O florescimento da rede privada, né? Porque se o SUS fosse ótimo, a gente não pagava plano de saúde, né? Então, interessa para a iniciativa privada, ela não quer concorrência, ela quer que a coisa pública seja bem ruim, entendeu? Para poder vender plano de saúde, para poder vender escola, para poder vender segurança pública, né? Vocês já viram? As pessoas, tem muitas regiões, bairros que pagam pela sua segurança. Pagam por segurança privada. Por quê? Porque segurança pública é ruim. Né? Transporte público, aí as pessoas pagam por transporte privado. Né? E isso gera a produção de privilégios. A expansão precarizada da rede pública cria demanda de mercado pela rede privada na oferta de qualidade a grupos minoritários. Só poucos podem pagar pela qualidade. Reordenação da função, ou alguns poucos que têm sorte de ascender esses institutos federais que são de qualidade, que aí também não é bem sorte, né? A gente consegue por mérito e por ter tido oportunidade antes, né? Porque uma coisa que eu estava vendo, a maioria de vocês que passou para a Universidade Federal estudaram em algum momento em escolas privadas, sabia? Isso é uma coisa que eu tenho observado. Um negócio interessante.
reordenação da função social da rede pública de ensino no contexto de financiarização do capitalismo, ocupação de corpos potencialmente perigosos. Tá. Então, assim, isso é um negócio que eu insisto nesse tema aqui, que eu acho que é legal. Qual é a função social, finalmente, da escola? Né? Acaba sendo, como a gente sabe que não tem emprego para todo mundo, a escola pública no Brasil acaba, especialmente o ensino médio, tudo, né? Acaba sendo um lugar para conter as pessoas que são potencialmente perigosas, entende? Tipo assim, ah, em vez de estar na rua, em vez de virar delinquente, é melhor que ele esteja na escola. Aí você dá uma merenda, dá um negócio, a pessoa fica lá quieta. Mas isso é muito, muito ruim, né? Porque eles não têm qualificação mínima para o mercado de trabalho. Isso gera ampliação de vagas de trabalho com vínculo precários, criação do exército de reserva, dificuldade de luta por melhores condições de trabalho. Vocês entendem isso? Isso aqui é o seguinte, como a gente tem poucas vagas de trabalho, né? Os vínculos ficam cada vez piores, porque as pessoas aceitam trabalhar em condições péssimas, né? Sei lá, meus filhos que estão 26 e 30 anos, né, eles aceitam, porque se eles não aceitarem, eles não vão trabalhar, entende? Então, tem essa coisa toda da uberização, né? Você trabalha sem garantia, sem 13º, você aceita. Porque se você não aceitar, você sabe que tem um exército de reserva. O que é isso? Tem um monte de gente querendo aquele emprego, que aceita trabalhar naquelas condições horríveis, né? Porque não tem emprego mesmo, então todo mundo aceita trabalhar do que for. É meio que forçado, né, a aceitar a situação. Exatamente. Isso daí é um problema que não é um problema só no Brasil, é um problema no mundo, né? Por isso que tem na Europa e em outros países assim, centrais, né, já tem essas políticas de transferência de renda e aquela política de renda mínima, né? Que é o quê? Mesmo que a pessoa não tenha dinheiro, ela vai ganhar um dinheiro do governo, né? No Brasil, o cara que defende isso é o Eduardo Suplicy, né? Que é um deputado, senador, né? Do PT, e ele tem essa defesa há anos, há, sei lá, uma década, pelo menos, né? Ele acha que deveria se manter isso, porque não tem emprego, né? E para o próprio capitalismo interessa, porque você dá dinheiro para a pessoa poder ser um consumidor, para ele poder comprar coisas, entendeu? Para ele comprar um presente do Dia das Mães, para ele comprar... Isso tudo gera... O capitalismo precisa que as pessoas consumam, né? Então, ele defende isso, porque não tem mais emprego para todo... Não vai ter, não vai ter. A gente, assim... É super privilegiado, entendeu? A gente está falando de pessoas que estão numa universidade federal que corresponde a 10% de todas as universidades no Brasil. Entende? É a nata da nata, né? Então, assim, na hora de disputar o emprego, vocês vão ter muito mais chance, com toda certeza, né? Mas e os outros? Já pensou? Os outros vão ficar como? Vão aceitar qualquer coisa, né? Vão aceitar trabalhar numa escola particular, ganhando uma miséria, sendo explorado, sabe? Enfim. Eu vi algumas meninas no Instagram que se formaram como professores, né? E foram para os Estados Unidos virar babá e acabam recebendo quase o mesmo salário e ficam lá cuidando de crianças porque aqui não conseguiram, né? Um emprego em uma escola. Eu fiquei assim, caramba. Caramba, né? Caramba. É só isso. Você fica não, meio... E depois assim, né? Depois quando você consegue, você ganha super pouco também. Depois vocês têm que fazer outras coisas, né? Eu tenho uma amiga que fez pedagogia, tem a minha idade, 58 anos. E ela trabalha com educação infantil e ela tá cansada, sabe? Porque é isso, ela já tá velha, né? No, enfim. Mas acho que deve cansar mesmo. Cansa mesmo, né? E aí ela está pensando em fazer psicopedagogia. Então, isso é uma coisa que tem que pensar, sabe? Tem que pensar logo cedo. Eu animo vocês a pensarem, porque o mercado
da escola pública, é muito duro, é muito duro. Então, tem que ter uma outra alternativa. Tem uma ex-aluna também, que foi minha orientanda, ela fez isso. E se formando também em pedagogo, não tem só a escola para você trabalhar, tem hospital, tem empresa. Sim, é, que é melhor, né? Mas aí é muito triste, porque acaba que os mais qualificados vão sair da escola, né? Já pensou nisso? Os melhores de vocês... Não, os alunos, os nossos melhores alunos, os que têm melhor, que estudam mais, que são mais competentes, acaba que eles vocês vão conseguir, provavelmente, as vagas melhores de pedagogos, entendeu? Que não são na escola. Ah, sim, entendi. E aí, o que acontece? A escola vai ficar com os piores, e por isso a escola vai ficar pior. Aí a escola não melhora nunca. Como é que a gente resolve isso? Aumentando o salário dos professores, né? Tem que fazer com que a pessoa passe... 2050 anos daqui. É muito difícil, porque, assim, o único jeito, né, é você fazer com que a pessoa, assim, sei lá, que o curso de pedagogia fosse super concorrido, entende? Todo mundo quisesse, não, vou fazer pedagogia, porque depois você ganha muito bem, sabe? Mas não, não é assim. Até tem, né? Mas aí você vai... Não é um preconceito meu, mas aí você vai fazer e aí é lá no morro do não sei das quantas aqui. É lá não sei das quantas em Caxias. E aí você passa por umas situações que eu acho que não vale muito a pena. Sim, é perigoso, né? Não, tá ganhando muito mal, né? Assim, é muito feio isso quando o professor ganha no Brasil. É, eu vi os concursos, né, para essas áreas... perigosas, que os salários são maiores. Isso que eu acho um absurdo, porque meio que você está correndo lá para ter um salário bom, que na verdade deveria ser para todas as áreas, para todos os locais. É, bom, mas pelo menos paga um pouquinho mais para a pessoa. É, mas eu entendo seu ponto de vista, realmente é um absurdo, né? Tinha que pagar bem para todo mundo. E é muito triste. Enfim, é isso, gente, é triste, essa disciplina é muito triste. Aí, olha só, tem esse texto aqui que é bem legal, Educação Profissional no Governo Dilma. Vamos ver qual é a pergunta da semana? A pergunta da semana, eu vou mandar para vocês... o governo Dilma priorizou o desenvolvimento do ensino profissionalizante em detrimento dos demais, promovendo mais uma vez o que foi observado nos governos anteriores, expansão precarizada em uma única etapa de ensino. Analise criticamente as principais medidas deste governo. Aí vocês podem falar o que foi bom, o que foi ruim, esses dois textos. Tá bom, gente? Tá. Obrigada. Desculpa, obrigada, senhora. Foi tanta falatório. Já são 4:30. Obrigada, viu, professora? Obrigada. Professora, é um falatório obrigada, que não é à toa, na verdade. Então, pode falar você. Obrigada. Tá bom. Tchau, pessoal. Tchau. Um beijo. Tchau. Tchau, professora. Tchau.